A fábrica da fiação. Para quem não conhece, esta é a fábrica da fiação de Tomar, ou era. Passar o IC9, vocês conseguem ver daqui, certeza que sim.
Mas o que é que foi isto? Uma coisa a mergulhar aqui no canal. E era grande. Pelo barulho era grande. Algum peixe ou caraças. E até posso confirmar aqui peixe. Bom sinal. É sinal que este canal não é poluído. Porque há aqui peixinhos. Pessoal. Isso é antigo. Isso é antigo, pessoal.